Olá a todos, sou Fábio Dantas. Eu vou falar um pouco a vocês sobre o som dos cristais. Esses cristais, eles vêm trabalhar energeticamente a frequência. A partir daqui, dessa tigela, que é feita com pó de quartzo rosa, ela traz a frequência do universo e trabalha as notas musicais. Cada nota musical trabalha um chakra. Por exemplo, o chakra básico, Dó, o Ré, o Mi, o Fá, que é o cardíaco, que é essa tigela aqui, e vai trabalhar o chakra cardíaco, Fá, o Sol, Lá e o Si. Então, nesse momento, a gente vai fazer uma vibração para a elevação do nosso chakra cardíaco, que é aquele que é responsável por nossas emoções. Geralmente, quando a gente discute com alguém, o coração acelera, não é isso? Então, esse chakra fatalmente vai sofrer um ataque energético. Por isso que a gente perde muita energia e por isso que a gente precisa equilibrar sempre. Então, se diariamente vocês puderem fazer essa frequência, aqui a gente vai trabalhar com frequências. Com essas frequências, a gente trabalha a expansão da consciência apenas com o som do quartzo de cristal, não é isso? Vou fazer um pouco para vocês. Nesse momento, você vai se conectar com a força, com a nossa força matriz, com a nossa força, nosso divino, nosso eu interior. Nesse momento eu vou emitir o som da frequência do seu coração. Nesse momento você vai respirar, respire fundo, sinta você se acalmando mais, ficando no momento presente. Apenas respire profundamente e ouça esse som. Isso. Continue imaginando uma luz verde saindo do seu cardíaco. E agora voltando aos poucos, respirando profundamente e bem tranquilamente, você se conectando mais uma vez. E sempre que possível, sempre que precisar, é só ouvir esse som que você vai se harmonizar. Gratidão.